Aquele é meu preferido. Deixe seus olhos brilhando. É mesmo? Faço metade se levar dois. Nossa. Você é de novo? Essa loja é sua? Não. Do meu pai. Quanto é? 800 rúpias, por favor. 800 rúpias? Tá bom, tá bom. Pra você, 550. Incrível. Então, seu pai deixa sempre você sozinha aqui? Não. Ele foi enfrentar os rebeldes. O exército indiano convocou ele, né? Não. Ele se ofereceu. Sério? Uau. Se fosse por mim, eu não deixaria você aqui sozinha nunca. Certo. Aqui tem 300. Melhor ainda. 400 rúpias mais o Ganesh. Esse não serve. Tá quebrado, viu? Não conhece a história? Ganesh lutou contra Parashuram quando protegia a casa do pai dele. É, pra defender a honra do pai dele, Shiva. E a presa dele foi cortada por causa disso. Interessante. Enfim, não tá à venda. Bem na hora. Olha só, 600 rúpias. Fica com o troco, tá? Espera! Ei, você quer um guia? Hã? E quanto isso vai custar? Tem que entrar no caminhão antes dele sair. Então, esse Ganesh vale quanto mesmo? Não tá à venda. Ah, com licença. O quê? Não me leve a mal. Foi uma boa tentativa. Mas quero meu Ganesh de volta. Por favor. Tá bom. Pés pelo esforço. Você não pode entrar ali sem tirar o sapato. Eu sei. Só queria dar uma olhada no mandapã. Muitos soldados. Merda. Espera um pouco. Você não é turista, né? Oi, moça. Ótimos preços. Estamos ocupadas. Ah, já tenho o que precisava. Valeu. Você trabalha pra CIA? Porque isso seria muito legal. Não é permitido cruzar a ponte. É muito perigoso. Olha, garota, a gente se divertiu. Mas agora você precisa dar um fora. Tem uma cama sobrando na loja. 300 rúpias. O melhor preço de toda a Índia. Não, obrigada. Preciso ir pro caminhão. Péssima ideia. Os rebeldes machucam as pessoas. Escuta, preciso ajudar minha amiga, tá? Olha só. Quando eu voltar, te pago uma pizza, tá? Tá. Ótimo. Merda! Que troca! Moço, espera. Moço! Por favor! Droga. Meu pai! A gente estava tomando seu vídeo e eu perdi ele! Não posso ir pra casa sem ele! Tudo bem. O que aconteceu? Ele estava ali parado. Eu estava falando com o cara e virei. Thank you.
Ok. Porta vermelha. Só isso? Melhor do que nada. Vamos lá. Só uma zona de guerra. Nada demais pra você. Mentindo. Não. Entra no caminhão. Anda! Pegaram o cara errado! Eu juro! Disse pra entrar no caminhão! Agora! Se ele se mexer, atira. Sim, senhor. Você, vem comigo. Valentões. Saia daqui! Volta! Passa. Ô, oh, peraí. Pra que a pressa? Como eu vou saber se você não tá escondendo nada? Mãos pra cima. Ei. É perigoso sair essa hora. Ei! Você mora onde? O quê? É surda? Responde! Perguntei onde você mora. Em Aravata. Tô no meio de uma coisa aqui. Pode esperar. Sim, senhor. Me encontra aqui dentro. Entendido. Você, comigo. Pega a arma. Senhor, e quanto a ela? Deixa ela passar. Ouviu ele? Pode ir. Sorte deles que eu tô com pressa. Porta vermelha. Confere. Lótus Rosa. O que isso quer dizer? Grande vitória, mano. Troca. Sempre esse poder. A conta do
bastante. Estou com essa vez de que ele caçava bijuterias lá na Índia. Mal posso esperar para lutar de verdade. Mais alguém? Não? De guerra ativada. O exército indiano não está de brincadeira. Lotus Rosa, não era o que imaginava. Nós tinha dois alvos, um no armazém e outro... Tá no lugar errado, garota. Mas quê? Atrasada, Fraser. Vamos te ver também. Porra, acabaram com o esquadrão. Parem ela. Foi isso. Achei que fosse uma profissional. Ah, sim, estresse, vai. Faz mal para a saúde. Relaxa. Levei semanas para rastrear o Azav. O cara não podia ser mais imprevisível. Ele é só mais um guerrilheiro sem guerra para lutar. Não, você não conhece ele como eu. Ele muda de local e de rotina a cada hora. Não vamos nos arriscar sem precisar. Vamos? Deixa eu te dizer uma coisa. Esse trabalho é meu. Se você quer dividir, quem faz as regras sou eu.
E aí, qual vai ser? É o cara de barba. Assim que eu gosto. Bonitão. Se você curte psicopatas... Ninguém é perfeito. Onde fica o acampamento básico? Andar de cima, varanda. Beleza. Vamos nessa. Eu tinha uma rota toda planejada, mas eles estão atrás da gente agora. O que você sugere? Vou pensar. Vem, eu te dou um pezinho. É isso aí. Obrigada. Vem comigo. Ali? Não foi assim tão mal. E agora? Paciência. Aqui em cima. Sério? Sério? Cuidado com isso. Certeza que é seguro? Não. Vem, por aqui. Viu que a gente está se afastando da toca do Azavo? Sim, vamos pegar o caminho mais longo. Agora eu sinto que você atrasa. Recebido, Cobra 1. Siga por um lado rosa. Temos atividade. Câmbio. Entendido, Cobra 1. Boa. Tá. E pra onde agora? Subir? Jus a reputação que tem. Caixas a partir de agora. Tá legal. Tem material de escritório barato se quiser. Você sempre vai te assinar. Sou. Vai ser rapidinho.
Tenho. Ou isso funciona. Vamos achar o disco. Muito obrigada. Pode dar cobertura? Sim. Nossa, é como andar em um antiquário. Ele andou bem ocupado. Quanto acha que isso vale? O suficiente para manter essa insurreiçãozinha por algum tempo. Ah, horrível. A curiosidade matou o gato. Falando nisso... Tem razão. Não te incomoda? São artefatos indianos. Não me interessa. Destruidor e transformador. Salah e o tigre. Deve estar mais perto do que pensei. Vou pegar emprestado. Fraser. Uhum. Vem cá. Parece promissor. Trancado. Não por muito tempo. E vendedor de marfim. Imbecil. Ah, Lakshmi. Deusa da riqueza. Que mapa era esse? Gates ocidentais, território de Rui Salá. Merda! Não, tudo bem. Nada que a gente não soubesse. Droga! Errei. É lindo. Ela tá perto. Aqui! Merda, hora de... Nadine. Ross. Que surpresa boa. Ah, cuidado, irmãos. Esse tigre sabe morder. Azaf. Todo esse tempo, e você continua igual. São seus olhos. Tá procurando emprego? Soube que a Shoreline está sob nova direção. Probleminha temporário. Nada que eu não possa resolver. É claro, claro. É uma pena. Minha equipe gostaria de ter alguém do seu calibre. Por que está aqui? E essa não é sua especialidade? É uma bela coleção, eu diria. Chloe Fraser, colecionadora de antiguidades. Uma ladra. Está a serviço de uma ladra? Senhor, temos um problema. Senhor, o novo roda! O quê? Estou a caminho. O disco. Ah, sim, sobre isso. Primeiro, eu achei que você fosse só um rebelde. Ah. Mas você conseguiu localizar o Império Rui Salá, nada mal. O maior tesouro deles. A presa de Ganesh. Não é uma descoberta qualquer. O que está fazendo? 3 invasões persas, 3 guerras diferentes e todos esses anos depois, ninguém descobriu. Estamos perto. Você está perdido.
E a única chance de chegar o mais próximo do local certo é encontrar alguém que possa ajudar a decifrar o artefato. Um profundo conhecedor da sociedade Roy Salar. Exato. Um perito na cultura e história desse povo. O meu preço é justo. Um parasita que explora nossa luta para encher o próprio bolso. Isso é um não? Parece um não. Você tem coragem. Gosto disso. Mas não preciso de supostos peritos. Atirem nelas e joguem no rio. Não precisa. A gente cuida... Atrás dela! Vamos! Temos que atravessar o rio! Que merda foi essa lá atrás? Arriscado, mas funcionou. Você ia me entregar pra ele, então? Isso se chama improvisar. Quem não foi nada profissional agora? Onde tá querendo chegar com isso? Você deu a vantagem pro Azav. Tô começando a pensar se você vale os 50%. Eu sabia. Você ia me entregar pra eles. Uma vez traidora, sempre traidora. Você não sabe o que tá dizendo. Já vou avisando. A última pessoa que me traiu acabou morta. Tá aí o seu rio. É? E é melhor que o cara esteja aqui. Merda! Hora de ir! Traz você! Isso é tão perigoso! Como está a situação? Tudo nos conformes. Devemos chegar dentro de uma hora. Ótimo. A presa de Ganesh.
Entendi porque a capital dos Roya Salaz foi saqueada. Olha pra essa coisa. Deu sorte? Não preciso de sorte. Acho que a gente precisa de toda a sorte do mundo. Ainda não tirou da cabeça isso de supostos peritos? Não se preocupe. Se o Azav já não estiver nas escadarias, deve estar atrás da gente. Ele tem armas, veículos, centenas de homens. Como eu disse, não se preocupe. Parece um tipo de chave. Talvez. Vejamos. Ok. O tridente era a arma de Ganesh. Parashurama tinha o arco e flecha. E o machado era um presente de Shiva. A grande batalha. O quê? A batalha em que Ganesh perdeu a presa. Se a gente encontrar esses símbolos, a gente acha a presa. Nada mal, Fraser. É. Agradeça meu pai por isso. Ele curtia esses mitos hindus. Passou pra você. Ele deve ter orgulho. O sol tá quase nascendo. Vou me preparar. Bom trabalho.